A gente vai cantar uma música agora, que na época que a gente cantou a primeira vez foi em Recife, quase que eu apanhei, porque na época o Santa Cruz tem caído para terceiro. Meia hora agora segurando. Aí por sorte ninguém, depois o Santa Cruz caiu para quarta, virou uma homenagem. Não é nem atenção. Meu time foi rebaixado para a terceira divisão. Tem um operacional ali da minha. O juiz não tem mão de coração. Eu queria passado na terceira divisão. Cavaleiro!